Para quem pensa que é só em Portugal, cá sem abrigos, aqui também há. Uma tenda aqui, outra ali. E estão a fechar isto agora tudo, mas estão a ver. Mas também existe aqui muita pobreza também em França, não é? Manga. Ah, o Dragon Ball. Ai, tem ali, deita aqui com o fio, está cheio de pó. Vamos lá ver esta loja de manga que temos aqui. Manga Story. História da manga. Mangastory.fr. É lá. Temos aqui este bonecão. Wanted. Monkey the Left. Está giro. Será que os bonecos já têm preço? Calma que eu já cheguei. Agora estou aqui a ver aqui. R$39,95. Aquele ali. E temos aqui este aqui. Este aqui é o quê? Fazer aqui a capa do vídeo. Temos aqui mais estes bonecos. Eu não os conheço. Escrevam nos comentários o que é isto, que eu não sei. Este aqui não é do mesmo. O que é isto? BFW Modeling Academy, Supermaster Stars. Manga. Ah, o Dragon Ball. Ah, ele ainda está aqui com o pó, está cheio de pó. Pois não deve ter tido assim muito. Este aqui é o Dragon Ball. Não deve ter tido muito. Mas aquele ali também. Ah, este aqui também. Sim, este aqui também é o coisa. Este é o verdadeiro. Este é o verdadeiro. Está a fazer assim. O Dragon Ball. O Edo, R$39,25. Muito bem. Museu de brinquedo. Ok. Não trazemos filhos. Vamos já continuar. Pois está fechado, isto é o cheiro que vou comprar, na vez está tudo cheio de pó. Pois deve ter fechado já há muito tempo, se calhar. Não estava engraçada, não deve ter sido. Aqui mais uma coisa. Aqui tem mais. Tem mais retro games. Mas este aqui não deve estar fechado, não. Parece metade também tudo. Dragon Ball Z. Aqui mais os bonecos. Ok. E aqui mais o que é isto? Retro games. E mais aqui os bonequinhos. É tudo queimado já do sol. Reparação de consolas de jogos. Vamos ver. Aqui reparam as consolas. É, são clássicos. Máquinas clássicas. Temos aqui o site, se quiserem ver. Mr. Pad. Está fechado até 13. Está fechado, está ali, está fechado de férias. Está ali para estar a ver, só no verão praticamente. E é aquilo, é as bicicletas. Paralis Velo. As bicicletas. Quanto é que custa este aqui? Este aro? R$349. Nesta marca. Sabe porque essas marcas são caras? Pois é, sempre assim. Ali é 590. Mas 590 é aquele ali. 590. Este? Esta bicicleta é 3.994.000 euros. A bicicleta. Sim, ali, este coisa. Aqui, olha. Este ali. 129. Ok. Vamos
esta loja. Muito bem, muito bem. 30, 70 euros esta. Temos aqui várias fotos. Paris Cycle. Mais uma coisa de bonecagem. All Greek. E aqui mais outra. Aqui é a parte. Tudo são retro games. Star Wars. Este aqui é o quê? Greek Story. T-shirts, posters, figuras. Walking Dead. Ali tem uma grandalhão também. All Greeks. Mais uma de manga. Olha. Aqui com. Mais de manga. Oxi. Yoshi Market. Produtos japoneses. Agora que se vê manga daquele lado. Mas mais uma estátua ali. Aqui dizia que isto aqui era o Bataclan. Não sei, deve ser para cá. Antigamente devia ser. Deve ter sido aqui, qualquer coisa aqui. Um prédio deste, tem câmaras de filmar ali daquele lado. Devia ser algo aqui. Foi onde foi os atentados em Paris. Ou talvez isto, não sei. É para aqui há alguns, depois também vi as fotos, mas o GPS indicava que era aqui para esta zona. Aqui para a gente não tem nada. Depois para a gente não tem nada disso. Passagem de Saint-Pierre. Aqui já não tem nada disso. O que é que diz aqui? Olha, estão a ver, aquilo é Space Invaders. Estás a ver, Lucília? Aquilo começou de Space Invaders, começaram vários sítios de Paris, meter aqueles bonequinhos dos invasores e era o Jujinho, que jogavam-se antigamente. Começaram aqui, um senhor começou a meter aquilo e começaram a espalhar aqui por França, mesmo para Paris. Isto deve ser este aqui, o Bataclan, talvez. E lá em cima, olha como é que ele é lá em cima. Ah, está aqui já, o Bataclan Café. Bataclan Café. Que é aqui. Que é aqui o Bataclan, onde aconteceu, e ali tem a grande, aqui o Bataclan, onde aconteceu o atentado dos terroristas, que fez os franceses abrirem para o mundo, olha lá os passarinhos, o problema dos atentados. Lavandaria livre, ora quer também saber o preço da lavandaria? 7 kg 4 euros, 10 kg 6,5€, 18 kg 10 euros. Secagem 1 euro, menos de 8 minutos. É? Menos de 8 minutos de secagem. Menos? Ali uma fruta de pintar, ali na coisa, aquela grande. Olha lá. Ah, deixa eu ver. Ah, pois é. Deixa eu ver a cabeça, está aqui a cabeça, aqui deste lado. E o pescoço e o corpo. Metro Café. Estamos em Oberkampf, quase parece alemão, metro, o pessoal fazia joguinho de domingo, e o jovem. Tens que ir para cá morar, deve ser uma grande. Deve ser uma grande, também lá é cor no campo. Deves correr, há quanto tempo tu não corres. Tem que agora ter feito treino do ginásio. Notas. É o barbeiro. Olha o preço do barbeiro aqui, deste barbeiro. Copo Sesh, não sei o que é, 25, 15, a barba 15 euros. 27, shampoo. Manicure, com 5, 10 euros. Depois em casa percebem francês. Podem ver o que é que está aqui escrito. Aqui os produtos, 25 euros a cada ali. 25 euros para a barba. Acho que é para a barba 25 euros. É tudo 25 euros quase. Isto é barbearia. Esta é aqui para o meio. Esta aqui é a Praça da República. Vai passar depois aqui o carnaval. É o desfile do carnaval, passar por aqui. Depois temos que ver aqui, depois vamos passar, vamos desfilar aqui. À volta. A Praça da República. Vou fazer assim. Uma panorâmica aqui à volta da Praça da República.
É. Onde? Ah, lampa ali, com os cordeiros. E os candeeiros. Está a filmar aqui o candeeiro aqui de perto. Estás a ver o candeeiro? E tem aqui um cara de um leão. Dois leões. A continuar. É, a polícia vai atarefada. É pública. Está ali as coisas de música. Deve haver para aí o concerto. Nesse caso do carnaval, talvez. Estão a montar aqui as coisas. Ainda estou a transportar ainda as coisas para barrar. É, aqui deve ser um metro ou isso assim. É um metro. É um metro. Aqui é o. Este senhor deve ser do Bangladesh. Passamos ali. Mas é o metro da República. O metro da República. Temos ali da República Francesa a estátua. Vamos passar por aquele lado para filmar a parte da frente das estátuas. Wall Street English. Liberdade, diz ali. Estão a ver aqui a liberdade. E o pessoal da música. Clock. República Francesa. Vila de Paris, 1883. Este aqui, 1789. Leão. Mete lá aqui. Fazer aqui a capa do vídeo. É para dizer que. Sim, metimos. E para aqui uma foto. Ok, uma foto agora, espera. Para quem pensa que é só em Portugal, cá sem abrigos, aqui também há. Uma tenda aqui, outra ali. E estão a fechar isto agora tudo. Vai aparecer aqui o desfile de carnaval. Temos ali o McDonald's daquele lado, na Praça da República, o KFC. E o Burger King, lá os três ali. E o Popeyes, também temos o Popeyes aqui. Le Bab. Vamos lá ver. Café Bar Restaurante. Ainda está a abrir agora. Está a abrir. Ah, eu. Vamos ver o que estava ali. Depois está o deponente da República Francesa. Tem que estar chata, não é logo? O que é que lhe dizem aqui? Está fechado. Aqui os semáforos não têm botãozinho para carregar. Tem, alguns têm. Mas estão a ver. Pois também existe aqui. Muita pobreza também em França, não é? Só em Portugal. Oh, já meteu o pé na poça. A Lucília, está muito admirada. Distraites. Quem temos ali? Dat Street Food. Mais comida de rua. Quem temos aqui os preços? Só gosto de lá em casa, gosto de ver os preços e as coisas que têm. Olha, temos aqui os preços: 3 euros, 4, 5. Podem parar o vídeo para ver os preços das bebidas, 2, 3,90, 5 euros. E as comidas estão só estas. Vou tentar passar devagarinho para vocês verem as comidas. Patais. Deve ser até qualquer coisa em obras, talvez, não sei. Mas estás a ver, tem aqui uma pistazinha para bicicletas aqui e tudo, hein? Pista verde. É para isto. E segue até a Praça da República. E tabaco. Deve ser qualquer coisa aí. Bude de Cavalho. Tribunal do Trabalho, se calhar. Acho que é isso.
Peço desse Tribunal do Trabalho, talvez. Se tiver mal, corrijam-me aí nos comentários, faz favor. De café de sindicatos. O café dos sindicatos. Parece parrigote, não sei o que quer dizer. Parrigote. It's time to brunch. Temos aqui os preços também. Eggs Benny Classic, 16€. Tudo dos ovos. Vários hambúrgueres, 17,50€. Pequeno almoço, 15,50€. E a gordura nova, 11€. Aqui uma chocolataria. Deixa lá ver depois aqui a chocolataria. Até fazem fila. É bom espetilhar isto. Está tudo bem, canal moço. Mas a ver a escutaria, está tudo ali. Canal moço. Um hotel de 3 estrelas. É um chinês ali. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Kronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo? Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui? Número 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. Bem, a triste anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Então, vê lá, podias ter trazido um mais que. Se quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marivão. E esse fumo aí, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Mas até é calor. Olha, tem tantos cadeados ali, este daquele lado. Mas tu gostas das alturas? Olha para baixo. Estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas do passeio? Está frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina. Epa, depois fica mal, vá. Tá. Faz adeus. Tchau. Paris. Vá, Marcelo. Paulo Lúcio. Bem-vindo a Veneza. Encontramos no Sara. Estamos por Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.
Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.